Oi, Carol. A Lúcia não veio hoje, não, né? Não, só a segunda. É que ela ficou, ela disse que ia ter curso lá no SESC. Sesc, só um instantinho. Eu fiz a inscrição. Fez já? Fiz por conta própria. Ah, então Avisa tá ela, ótimo. por favor. Aviso mim, sim. Tá? Tá, obrigada. Bom dia, Carol.